Concilio. Categoría: banda marcial mista com evoluções. Cidade: São Francisco do Conde. Data de fundação: 30 de março de 2006. Presidente: Josimário Oliveira dos Reis. Regente: Josimário Oliveira dos Reis. Dirigente: Márcio, Tabica, Jurandisson, Janderson, Iberlaço André. Orientador de linha de frente: Josias dos Reis. Coreógrafo: Adelmo Costa dos Santos Júnior. Mó: José Luiz do Rosário. Baliza masculino: Hudson Matheus. Repertório variado. Agradecimentos: primeiramente a Deus, ao nosso secretário de Educação, Marivaldo do Amaral, ao vereador e presidente da Câmara, Carazinho, ao prefeito Evandro Almeida e ao vice-prefeito Nendo Caípe, e a todos os componentes da banda. Mensagem: somos o resultado de nossas escolhas e decisões. Em nossas mãos estão a felicidade e o sofrimento. E certo, apagar o que foi feito, mas sim que podemos começar de novo e fazer diferente. Com vocês, Vancini, em julgamento. Vai lá, curtir, já. Vai lá,